Então, aqui quem fala é o Cliff. Sejam muito bem-vindos a mais um, depois de muito tempo, na Hora é um Evento. Hoje eu vou falar um pouquinho sobre algumas questões envolvendo os Millennials e a geração Z. Principalmente, eu diria que aquela galera que nasceu entre 95 até 2004, 2008, mais ou menos. 2008 não, 2004. De 95 a 2000, né? A geração Z aí que tá engajado até, né? Até a gente pode dizer que, enfim, né? Basicamente os zoomers de uma forma geral. Essa questão do êxodo urbano, né? E a falta de interesse, né? Em constituir um relacionamento a longo prazo, seja por parte de homens e mulheres, mas também principalmente por parte das mulheres. Então, eu sou o Cliff, né? Já me apresentei, não sei se me apresentei, né? E vamos falar um pouquinho sobre essa questão aí. Primeiramente, o que que seria o êxodo urbano, né? Podemos observar esse comportamento não como algo que está acontecendo agora, porque as pessoas sempre se deslocaram de locais de um ponto A a um ponto B. A gente consegue observar isso em tradições antigas, né, em sociedades antigas, inclusive, né, utilizando um exemplo bem recorrente aqui, dois que eu consiga me lembrar, é com respeito aos povos judeus, né, que eles não tinham uma terra fixa, né. Inclusive, se você é um cristão ou uma pessoa que tem algum conhecimento bíblico, você já deve ter percebido, né, que são povos que estão sempre se deslocando de um lado A a um lado B, seja na Mesopotâmia, seja na Síria, seja, enfim, diversas regiões. Tanto que hoje em dia você consegue encontrar, né, por assim dizer, judeus em várias partes do mundo, né? Isso não é nenhuma novidade. E o que chamava atenção nesse tipo de comportamento deles é que eles sempre buscavam ir para lugares onde eles pudessem viver de uma forma mais, como é que eu posso dizer, satisfatória, né? Então você tem ali, por exemplo, grandes cultivadores de ovelhas, né? De gado no geral, né? Mas principalmente esses animais onde você consegue consumir a carne deles. Você não tinha um tanto cultivo, né, de plantas, de plantações de uma forma geral. E você também tem aquela questão do terreno, né? Às vezes é um terreno que ele proporciona certas vantagens de você estar ali naquele momento, porém, posteriormente ele perde o seu valor, então você acaba se forçando ou sendo forçado a procurar um outro local, diferente de sociedades que são mais pecuárias, né? Que tentam manter aquela questão de você cultivar durante o ano, né? Esperar, por assim dizer, até você conseguir coletar um vegetal, um legume que seja para sobreviver. Uma outra sociedade que também fez esse tipo de comportamento, né, é com respeito também ao muitas pessoas aqui do Brasil, né? Então você vê ali no, na fundação desse país, por assim dizer, né, até ali por meados do século XIX, eu diria, século XIX. É um grande êxodo de muitas pessoas vindo de diversos lugares do mundo, seja da Europa, seja da própria Ásia, né, do próprio Japão, com respeito, né, aquela questão semelhante que já foi debatida, né, provavelmente na sua escola aí, com relação ao café, né. Enfim, então existem muitos povos, né, sejam eles europeus, asiáticos, que vieram para o Brasil visando a qualidade de vida. Os países onde eles moravam, eles eram melhores do que o Brasil naquele momento, de forma alguma, né? A gente sabe muito bem que até hoje, por assim dizer, a gente consegue classificar países como Japão, Alemanha, deixa eu pensar aqui, enfim, diversos países, de uma forma geral ali, como mais desenvolvidos do que o Brasil, né, em certas características. Entretanto, eles viram neste país uma possibilidade, né, uma capacidade de crescerem, né,
se desenvolverem. E muitas dessas pessoas se deram bem, né? Outras nem tanto, né? Mas você consegue perceber que eles conseguiram se firmar e constituir família e gerar descendentes, tanto que hoje em dia você vê muitos descendentes desses povos ali, né? Os europeus você consegue encontrar, por assim dizer, ali naquela região do sul. É, você consegue encontrar muita gente asiática, por assim dizer, na região do sudeste, ali, né, em São Paulo, Rio de Janeiro, entre outras permeadas ali. Então, sim, esses povos conseguiram se firmar nessas regiões. E como isso afeta, no caso, e como isso chegou na geração Z, como isso chegou ali nos millennials de uma forma geral, né? Hoje em dia, você vê, eu não sei se vocês percebem isso no seu ciclo social, mas eu tenho reparado bastante isso no meu, que muitos jovens da minha bolha social, eles começam a sair da grande cidade, né? Eu já deixei bem claro isso aqui em um podcast, que eu sou de São Paulo, né? Então, São Paulo, ele era conhecido, né, como uma terra que tinha muitas oportunidades de emprego ali, né? Muitas pessoas vieram do Nordeste para cá, por assim dizer, para começar a sua vida, né, profissional, a tentar fazer ali, construir uma base financeira interessante. E o que acontece? Muitos desses filhos de paulistas, né, hoje em dia estão enfrentando dificuldade, às vezes, para conseguir um emprego, para poder conseguir se desenvolver, né, nessa questão mais financeira, né. Existem também aquela questão mais social, né. Às vezes o jovem, vou falar do homem aqui, que é o mais o caso que eu estou familiarizado, né. Às vezes o homem, numa forma geral, ele não consegue se desenvolver tanto aqui, né. Então, ele até faz uma faculdade, mas fica muito tempo parado, ele tem que tentar se virar de uma forma. Ele pode conseguir, né, no caso, um relacionamento, mas os relacionamentos hoje em dia, principalmente em São Paulo, são bastante líquidos, então acaba rolando aquela diluição. E o que muitos desses jovens fazem é pegar uma renda ou um dinheiro que eles estão ali juntando, ir para uma cidade de interior e recomeçar, né, suas vidas, por assim dizer, começar suas vidas em um novo local que está em desenvolvimento, né? Por que que eles fazem isso? Justamente porque é mais interessante, né, ele tentar viver sua vida em um novo local, que há novas possibilidades para ele, do que naquele sistema que já está ali maçante, né, que já está sendo mastigado, por assim dizer, com o passar do tempo. Além disso, né, eu também me determinei aqui a comentar um pouco sobre um pouco do lado emocional, né, como isso afeta o lado emocional dos jovens. Obviamente, só ressaltando aqui que nada do que eu estou falando é marretada, é explicação socioeconômica por trás do rolê. É mais um ponto de desabafo onde eu queria entender, onde eu queria compartilhar com vocês as minhas ideias relacionadas a essa questão, né. Principalmente da vida na cidade, né? Da vida na cidade de um local onde está desenvolvido, né? Então, você encontra muita dificuldade de se estabelecer como um indivíduo em um ponto que já está afirmado. E existem diversos fatores, né, que contribuem para isso, mas um dos que eu acredito que seja mais determinante, além das questões econômicas, seriam as questões mais relacionadas ao lado emocional, né? Então, por exemplo, os jovens, né, a geração Z aí, por assim dizer, eles não conseguem criar laços aqui em São Paulo ou em outras grandes cidades, né? O próprio Rio de Janeiro, né? Você também vai ter algumas ali um pouco mais periféricas, como por exemplo, Curitiba. Enfim, você consegue encontrar, mesmo nos lugares mais distantes, né, inclusive no próprio Nordeste, no Norte, você ainda consegue encontrar centros onde é difícil você ir muito mais além, porque aquela região ali já está, por assim dizer, territorizada, né? Já está ocupada, por assim dizer. E nessas questões mais emocionais, parece que está todo mundo muito ocupado tentando sobreviver no meio dessa selva, e questões emocionais acabam perdendo um pouco do espaço, né? Então, às vezes, eu consigo observar
alguns jovens, sejam homens ou mulheres, que estão tentando buscar algo além do financeiro, né? Buscar alguém para compartilhar a existência, para realmente viver em conjunto. Porém, essa liquificação dos relacionamentos faz com que fique mais difícil, né, essas pessoas conseguirem se envolver e gerar um certo vínculo, né? Mas aqui eu vou abrir uma certa aspa, né? Vou abrir uma certa aspa e vou dizer que mais por parte das mulheres do que por parte dos homens. Aí vocês vão me dizer: nossa, mas aí você está sendo sexista, bibibi, blá, blá, blá. Quem assiste os vídeos desse canal já sabe muito bem qual é a nossa posição a respeito disso. Mas para você que chegou nesse vídeo aqui por acaso, de bungee jump, né? O YouTube te recomendou esse vídeo. Nós não, eu pelo menos não. Eu não enxergo que homens e mulheres sejam melhores ou piores do que o outro, né? Eu acho que cada um tem a sua função, seja na sociedade, seja em relacionamento. E eu acho que é um erro, na verdade, você tentar colocar os dois no mesmo barco. Mas enfim, do ponto de vista geral, homens e mulheres enxergam vida profissional, vida pessoal, vida amorosa de forma diferente. E hoje em dia há uma facilitação de certos pormenores sociais influenciar o comportamento tanto de homens como mulheres. Por que que a maioria dos homens hoje em dia não buscam um relacionamento? Muitas vezes eles estão afundados em algum tipo de vício, outras vezes eles estão inclinados, né, a um modo de vida mais simples, né? Não no sentido simples de simples bom, né? Mas tipo assim, eu quero trabalhar, quero chegar em casa, quero jogar meu videogame, e tipo assim, ele não consegue encontrar um espaço ali dentro para desenvolver um relacionamento. Outras vezes ele até quer, mas ele observa o comportamento da outra parte e acaba indo ou para um lado mais casual, né, se envolver casualmente com uma mulher, ou simplesmente não se envolver com nenhuma mulher, né? E também há aqueles que gostam da outra fruta, mas aí é um outro assunto. Já no caso das mulheres, né, das mulheres de um ponto de vista geral, a gente observa alguns comportamentos. Primeiramente, a rede social. A rede social, ele influencia em parte do comportamento feminino. Vou até abrir aqui o meu Instagram, né, que eu consigo argumentar um pouco mais, de uma forma mais embasada. No meu Instagram, eu confesso, eu tenho mais mulheres do que homens, né? Mas ainda assim é muito difícil você encontrar homens que queiram manter uma rede social hoje em dia que não seja, obviamente, para trabalho, ou que ele simplesmente já tenha passado dessa fase, por assim dizer. Eu posso observar dentro do meu próprio círculo social que muitos dos jovens não querem ter uma rede social. Muitos dos homens não querem ter uma rede social, e os que têm, às vezes o fazem tentando buscar algo um pouco mais além, né? Tentar facilitar as coisas para eles. Eu observo, não sei vocês, quando vocês abrem no Instagram, que as meninas, as moças de uma forma geral, elas postam fotos de si ou de si fazendo alguma coisa. Quando um homem abre uma rede social, você pode reparar que raríssimos casos onde ele vai ficar postando muitas fotos dele mesmo. Existem sim homens que postam bastante fotos deles. Você deve conhecer algum aí que posta, sei lá, uma foto por semana, duas fotos por semana, alguma coisa do tipo assim. Mas em comparação, você tem que admitir que há mais mulheres que postam fotos de si mesmas. E onde eu quero chegar? Eu, como produtor de conteúdo, não só para o YouTube, mas também para outras redes sociais, eu fico muito feliz quando recebo bastante curtida em alguma publicação que eu faço. Eu tenho que admitir isso. Eu, além de fazer vídeos para o YouTube, uma coisa que eu estou fazendo um pouco recentemente, inclusive, eu trabalho com arte, faço desenhos, na forma geral. E quando uma publicação minha não atinge um número esperado de curtidas, que é mais ou menos a média ali, né? Então, às vezes, eu tenho um grupo de desenhos onde eu posto ali alguns desenhos, e os desenhos eles chegam ali na marca de 50, 60 likes. Alguns, quando se saem bem, pegam 100, e alguns, quando saem muito bem, ultrapassam os 200. Porém, quando eu posto um desenho, ele pega
20, 15. Eu sinto uma certa sensação ruim, sabe? Parece que, poxa, o que que eu fiz de errado aqui nesse desenho? O que que eu posso melhorar? E etc, etc, etc. Já no caso das mulheres, elas estão colocando a imagem delas ali, né? Elas estão dando a cara tapa delas ali. E eu acredito que isso seja muito pior. Porque isso, a nossa imagem, né? Aquele, o nosso rosto, o nosso corpo, ele é basicamente um reflexo de quem nós somos. Então, quando você abre um Instagram ali, você abre um Instagram e você tem poucas curtidas na sua foto, você fica um pouco meio, nossa, é tipo assim, eu tenho tantos seguidores, eu tenho um número X de seguidores e só esse tanto seguiu. E isso gera um certo atrito interno. Sem contar que, diferente dos homens, as mulheres costumam ser muito mais competitivas entre si, né? É muito comum o pessoal falar que as mulheres se apoiam mais em questões de relacionamento e tal, mas isso é mentira. Na verdade, mulheres, elas estão mais inclinadas em ver a amiga perdendo boa magia dela do que realmente apoiando ela para ela terminar com um relacionamento tóxico. Então, quando você encontra uma menina que ela tem ali no, na, no, no direct dela 10, 20, 30 caras mandando mensagem para ela, isso gera uma certa satisfação e uma certa fonte de orgulho. E ela vai mostrar para as amigas o número de caras que estão mandando mensagem, os caras que estão mandando mensagem. Ah, né, fulano, olha quem está me mandando direct no Instagram. Olha quem está me mandando mensagem em tal lugar. Então, tipo assim, curtidas, comentários, tudo isso corrobora para que ela tenha esse status quo. E o que acontece? Quando a mulher, ela entra em um relacionamento sério, esse número naturalmente vai sumir. Esse número naturalmente vai desaparecer. E aí ela perde o joguinho dela. Ela perde a forma de competir nos relacionamentos. Então, de uma forma geral, acaba se tornando pouco interessante ela querer entrar em um relacionamento. Aí você fala assim: ah, Cliff, mas eu conheço uma menina que ela é o oposto do que você está falando. Ela não tem Instagram. Ela tem Instagram ou ela tem rede social, mas ela não posta foto ou posta pouquíssimas fotos. E ela não está interessada em relacionamento. Ela sequer tem amigas. Como é que você justifica esse comportamento da parte dela? Da seguinte forma: é pouco interessante para a mulher manter um relacionamento hoje em dia. Não tem muitas coisas que incentivem ela a querer procurar um homem que viva junto com ela, etc, etc, etc. Por quê? Primeiramente, o homem quer sexo. Vamos ser bem sinceros aqui. O homem, ele vai querer relacionamento sexual. E a grande parte das mulheres, isso é mentira. Se você acredita que mulheres gostam de sexo, elas, não é que elas não gostem, mas elas gostam bem menos que o homem. Então você vê esses vídeos de stand-up, essas coisas aí, é tudo fachada. É tudo para poder chamar atenção, tudo para poder fazer graça. De um ponto de vista geral, a grande parte das mulheres com quem eu converso, com quem eu tenho contato, tem pouquíssimo interesse em relações sexuais, de uma forma geral. Além disso, ela não precisa de um homem para viver. E aí é onde os caras entram e ficam bravos comigo. Mano, hoje em dia, a mulher, se ela quiser, ela faz um cursinho, ela faz uma faculdade, ela consegue se formar, seja deixa eu ver aqui, pensar aqui em áreas que dão mais dinheiro, principalmente áreas relacionadas à saúde, né? Eu diria que são as que são mais rentáveis ali. A administração também acaba sendo bem interessante para mulheres de uma forma geral. Então, ela entra nessas áreas, ela consegue tirar uma grana interessante para poder sobreviver, se ela realmente, né, se empenhar nisso. Se for a menina concurseira, ela vai estudar para tirar boas notas no concurso. Eu prestei concurso recentemente e, por mais que os primeiros lugares ali estejam entre os homens, logo abaixo ali na terceira posição você já começa a observar mulheres. Então, tipo assim, elas são bem empenhadas e bem dedicadas quando elas realmente querem resolver questões profissionais nas vidas delas. E, consequentemente, elas conseguem se manter e se sustentar naturalmente sem um homem. Além disso, há fatos interessantes aqui. A parte do relacionamento designada à mulher não é tão interessante, até do ponto de vista religioso.
Ah, mas você não concorda que a mulher tem que ser apoiadora do marido? Concordo, acho que é interessante, sim, obviamente, que a mulher esteja ali como base do marido, mas a grande maioria das mulheres não tem interesse nisso. Esse é um tipo de responsabilidade que soa desinteressante no mundo em que a gente vive. Você assiste filmes, você vê séries, você vê mídias, de uma forma geral, pregando que a mulher submissa é uma mulher idiota e é uma mulher que se ferra. Então, do ponto de vista geral, é pouco ou nenhum pouco interessante a mulher buscar um relacionamento. Então, até mesmo essas mulheres mais recatadas, mais na delas, às vezes também por experiências que elas tiveram ali com, o pessoal fala, né, com o chefe destacado, ela vai perder o interesse em constituir um relacionamento a médio e longo prazo. Então, por conta disso, por conta dessas questões, é muito mais comum que você veja esse tipo de desinteresse por parte das mulheres. Obviamente, homens também estão perdendo o interesse, como eu comentei, pelos diversos fatores mencionados. E isso faz com que, principalmente, áreas mais relacionadas aos centros urbanos se tornem isso que você vê, esse monte de cinzas e pessoas vivendo suas vidas em locais fechados e sem contatos uns com os outros. Eu moro em região, por exemplo, onde não tem apartamento. No caso, tem apartamento, tem, né? Mas é mais região de casas, assim. E mesmo assim, por eu estar em uma cidade, em morar, né, próximo de cidade grande, de uma forma geral, eu não conheço meus vizinhos. Tipo, conheço meus vizinhos, mas eu não tenho tanta interação com eles. Então, tipo assim, você percebe que há um afastamento social das regiões, que se agrava através de outros fatores. Então, o problema aqui não é um fator que justifique, são vários fatores externos que culminam em um fator interno, que é a falta de interesse das pessoas em relacionamentos de uma forma geral. Então, é basicamente isso que eu queria conversar com vocês. Eu não prometo voltar a fazer vídeos com frequência, mas eu queria comentar sobre este assunto. Se você tem algum ponto a acrescentar, ou se você discorda de alguma coisa que eu falei, deixa aí nos comentários. Você ficou até aqui. Muito obrigado. Um forte abraço a todos e arrivederci. Muito obrigado. Um forte abraço a todos e arrivederci.